Gente, eu já vim aqui pro espaço sideral, né, Guijo? O que você tá fazendo? Não. Eu sou um ET. Olha meus olhos. Esse é a vibe, ó. Cabelo do lado. Não. O quê? Aí o quê? Aí, ó. Aí o quê? Achou? Achei, você? Olha que princesa! A gente tá aqui agora no intervalo da gravação. Aí, ó, mano, Kenneth, Herbert Richard, Chuão, aniversário desta pessoa maravilhosa. Gi, olha lá, tirando fotos. E o meu irmão ali, ó, parecendo o Krigor. Canta um pagode aí. Seu corpo é um mar por onde quero andar. Ninguém sabe o resto.